O recado de hoje é sobre uma disputa entre o TSE, o Tribunal Superior Eleitoral e o Ministério Público a respeito da abertura de processos de investigação eleitoral. O TSE tem razão na briga. A justiça eleitoral é uma justiça especial. Segundo o TSE, o poder de polícia nas eleições cabe ao juiz eleitoral. Ou seja, qualquer abertura de investigação deveria ser autorizada pelo juiz. Mas o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, que perdeu essa parada no TSE nesta semana, ameaça ir ao STF, o Supremo Tribunal Federal, com o argumento de que o Ministério Público deveria ter liberdade para iniciar a investigação. No fundo, é uma guerra de poder entre o TSE e o Ministério Público. E a palavra final pode acabar nas mãos do Supremo. O recado está dado. Tu sabia que tem BRB no Plano Piloto, Sobradinho, Planaltina, tem BRB em Taguatinga, Samambaia, Guará, tem BRB na internet, no celular, no telefone, tem BRB até na esquina. Que esquina, velho? Brasília não tem esquina, não. Quem falou que só tem BRB em Brasília? O BRB tem mais de 48 mil terminais de autoatendimento por todo o Brasil. Sério? BRB, o Banco de Brasília, em todo o Brasil.